Bom dia, Vasco. Muito obrigado por nos ver aqui na sua casa. É sempre muito agradável. Vamos falar então um pouquinho de selins. E a questão principal seria qual o motivo em que o Vasco preferiu este selim, o Bates, o novo selim Bates Artist, o monoflap da marca. Qual foi o principal motivo então da escolha deste selim, em relação ao outro, claro. Bom dia, Nuno. Antes de mais, também agradeço o convite para eu poder exprimir o que sinto quando monto no Bates. Essencialmente, a grande diferença deste para o outro é que eu sou um rapaz pequeno e tenho a perna curta, e no outro eu senti uma grande dificuldade em estar encaixado no arreio e por consequência sentir toda a parte de cima do cavalo. Este arreio realmente vem-me dar um encaixe e um asset bem melhor, bem como não estar tão preso na minha perna. Eu gosto de montar ligeiramente atrás, sem nunca comprometer, claro, o rim do cavalo, não é? Para tentar libertar um bocadinho toda a parte da frente, da espádua. E estar encaixado no meu asset, mas ao mesmo tempo ter a perna livre para poder trabalhar e gerir a energia da melhor maneira. Isso vem sobretudo devido às diferenças deste para o Innova Monoplus. Este selim, o apoio, isto é um monoflap, vamos, pode ver, continua a ser um monoflap. A grande diferença é que este apoio está mais acima do que o outro, o apoio do outro selim. A parte que diz respeito ao movimento deste apoio é um movimento circular, ou seja, há um eixo, o que faz rodar o selim, puxando um bocadinho mais para trás ou mais para a frente a perna, mas nunca deixando de deixar o joelho livre. Depois, este selim é um deep seat, que o outro não é. Um deep seat com um que eles chamam um narrow twist, ou seja, com o sítio do asset ligeiramente mais estreito. A pele continua a ser a pele deluxe e temos aqui um outro pormenor, que é este cortezinho aqui, que vos dá realmente uma possibilidade de terem mais contacto quando dá ajuda a ver um bocadinho aqui atrás. Basicamente, é as grandes diferenças e, sobretudo, temos aqui, devido às características que tem, ou seja, a parte da perna é uma perna curta, larga e curta até ao joelho. O facto deste apoio estar subido dá realmente uma liberdade diferente aqui nos apoios. Claro. E pronto, só me resta desejar realmente que as coisas vão correr bem, que eu tenho a certeza que sim, e pronto, cá estaremos sempre para ajudar e vir a refinar quando for preciso. Obrigado. Muito obrigado, Vasco.